Paulo, vem botando na quadra desta para aqui o Rodriguinho, que me desarmado para aqui, bora armado do Rodriguinho, bora armado do Rodriguinho, bora na gata armada do Rodriguinho, bora armada do Rodriguinho, bora armada, aqui também é bora armada, deu muito certo, da oitava região, aí vamos chegando, é bora armada, eu já vou trabalhar, vem para a boca, vem para a boca, vem para a boca, vem para a oitava região agora, manda na quadra, é branca.